Olá, queridos, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Bem-vindos a vídeo Tatá. Tá uma confusão aqui na minha casa, né? Então, assim, finge que não tem nada acontecendo. Eu decidi meio que fazer um vlog assim, né? Porque vou fazer brownies. Acho. Tentaremos, tá bom? Denise está aqui. Essa é minha irmã, Denise, mas tem a outra que é a Deise, que vocês estavam pedindo pra conhecer, que é essa aqui, mas não vou dar muita atenção pra ela, não. Oi. E é isso. Mas antes de fazer o brownie, se é que vou fazer, provavelmente irei, eu vou, tipo, dar uma consertada aqui nessa sopa que eu fiz, ó, que eu enchi de sal, menina. Falei lá no Instagram, enchi de sal... E aí, agora eu vou tentar, tipo, sei lá, meio que melhorar. Daí vou comprei couve, vou colocar couve. Não sei se vai dar certo. Pensei que tava falando comigo. E vou botar linguiça calabresa. E vai virar caldo verde misturado aqui. Não sei se vai dar certo. Mas assim, a gente vai tentar. Primeiro eu vou fazer isso, depois eu vou fazer o brownie. Aí eu mostro aqui pra vocês. E Fran, se você estiver assistindo esse vídeo, finge que você não está vendo. Que você é boleira, que tuteira e assim. Eu tô aqui, tipo, meio que fritando a linguiça com a couve. Vale ressaltar que eu não sou nenhuma... Como que chama no povo que cozinha? Isso aí mesmo. Claramente. Eu gosto de fazer, mas eu geralmente erro no sal, eu erro no açúcar. Mas é isso. E aí eu tô fazendo aqui, ó, vou mostrar pra vocês. É, aqui não é, tipo, panela de... Da Tramontina antiaderente de cabo de ouro, tá bom? Porque aqui é vida real. Meu pai tá falando de política. Vou mostrar. Meu caldo tá aqui, não sabemos se vai ficar bom, né? Esse macarrão virou o quê? Uma pasta. Mas tudo bem, agora eu vou mostrar pra vocês o que eu vou usar pra fazer o brownie. Eu quero mostrar essa batedeira aqui, ó, que tava ali em cima, nunca usada, tipo assim, tão velha, vou ter que limpar ela e tal. Mas ela é muito velha, deve ter uns 30 anos essa batedeira. Né, pai? Oi? Essa batedeira aqui deve ter uns 30 anos, né? Ah, eu sei. Não sei nem se pega. Pra gente misturar, porque tem que ficar misturando com isso daqui, eu sei que eu não vou ter força. Então é isso, vou lavar ela aqui e eu já vou deixar vocês meio longe, porque assim, que é o único lugar que eu arrumei pra deixar isso aqui. E aí eu vou, deixa eu ver aqui como é que a gente vai fazer, pra vocês não pensarem que eu sou doida, embora eu seja. Então ó, peguei aqui nesse site, eu vou deixar o link aí pra quem quiser fazer certo, tá? Porque aqui você não vai aprender a fazer certo, eu estou apenas compartilhando com vocês, tá bom? 2 xícaras de Nescau, não é certo, é a que eu vou fazer. 1 xícara de farinha de trigo, 1 xícara de açúcar, 4 ovos e 200 gramas de manteiga derretida. Vou ter que derreter de todo jeito. Aí numa tigela, junte os ovos com açúcar e bata com a ajuda de um batedor ou garfo. E pode ser batido na batedeira. Então acho que é isso que eu vou fazer. E aí adiciona a manteiga e o Nescau. Mistura tudo e depois adiciona a farinha de trigo. Então let's go, let's try, né? Vou quebrar os ovos ali e let's go. Então agora eu vou misturar o açúcar, 1 xícara de açúcar, junto com os ovos. Ai, toda errada. E aí fala pra mexer com o garfo ou com o não sei o que, chique, que eu não sei o que é, então não vou fazer. Então vou mexer assim primeiro. Tá, vocês conseguem ver? Olha lá, só porque eu falei que tá bom, tem um pedação de ovo ali sem mexer. E aí agora o que, que eu vou fazer? Eu vou derreter as colheres de manteiga, que no caso não vai ser, vai ser margarina, nessa frigideira. E depois a gente vai misturar tudo aqui no mesmo recipiente. Olha como tá isso aqui, gente, um poço de colesterol, misericórdia. Deus é pai. Gente, vou mostrar pra vocês só aqui enquanto eu coloco, porque a batedeira não liga, é um negócio tão velho, ó, que não encaixa em nenhuma das extensões, daí eu vou ter que levar pra lá perto do fogão aqui, menina, peraí. Olha essa manteiga como ficou, vou colocar assim mesmo, manteiga... Tá meio quente, será que vai dar algum problema? E o Nescau, que são 2 xícaras. Vocês estão com toque porque vocês estão assim?
Duas xícaras de Nescau. Dois. Aí na receita já diz que vai ficar... Rapaz, duas xícaras de Nescau, muita coisa, hein, ó. Quase que esvaziou o negócio que eu acabei de abrir. Aí eu vou misturar aqui. E aí depois eu coloco na batedeira, né? O que vocês acham? Tá certo? Nossa, parece que vai virar uma gororoba. Deram de mim, acertei ligar o forno de primeira, cara. Sinto que esse brownie vai dar certo. Então, agora eu vou fazer o que, gente? Misturar a farinha. Eu não decoro as coisas. Eu tenho que ficar toda hora vendo aqui, ó. A farinha é uma xícara só. Não sei o que eu tô fazendo, tanto mistério. Vou misturar aqui. Consigo fazer com uma mão só, será? Só Deus que sabe. O povo já tá tudo ali curioso, achando que eu vou fazer um bolo, né? Vai ver, vai ser um negócio que não cresceu. Minha mãe vai falar que deu errado, porque ela não sabe que é brownie. Vai ser muito engraçado. Eu não vou conseguir fazer. Eu não vou, agora eu vou. Não. Deu? Yes, queen! Uma xícara de farinha. E aí, vamos misturar aqui. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês como que tá. Gente, minha calça tá mostrando muito, porque minha calça é caótica, né? Já não basta aparecer aqui, parecendo um cão chupando manga. Olhem isso. Cara, tem um negócio de farinha aqui, né? Depois eu mexo, vai dar tudo certo. Olha como fica grossa, grossa, olha isso. Parece que vai dar errado, né? Espero que não, sujou ali. Mas eu vou fingir que não tô vendo. Então eu vou pegar aqui. Então, eu gosto de fazer, mas eu não tenho muita ordem, porque eu não sou cozinheira, não sou boleira, eu gosto de fazer, sabe, assim, e gosto de fazer porque não é minha obrigação também. Talvez se fosse eu ia ficar, cozinhar, tô untando aqui, ó, eu não sou muito prendadinha não, mas assim, o básico que a minha mãe me ensinou, eu aprendi. Aquelas, né? Com muito sofrimento. Aquelas. Aquelas. Minha mãe sempre fez tudo, entendeu? A gente nunca precisou fazer muita coisa em casa. Mas assim, se eu pedisse pra ela fazer isso, ela fala, faz bobeira, menina. Faz uma mais de bolo, pronto. Mentira. Mentira mesmo. Mas a senhora ia fazer? Ia nada. É, não, é doce, ó. É doce. É doce, mãe. É de chocolate. Pergunta pro pai. Acho que eu botei muito, né? Não precisava. É bom que eu faça assim, que aí acho que não gruda, né? Será? Vocês estão torcendo pra cair, que eu sei. Não vai cair. Deus é maior. Tá filmando? Tô. Pode entrar. Ó, oh, mãe, untei a forma, hein? Tô falando que a senhora me ensinou a untar a forma. Cuidado! Tá bem ali na sua frente. Mas o que, que é isso? É um bolo? É um brownie. Sabe o que é brownie? Não. É tipo um bolo, só que mais duro. Será que eu pensei que fosse? Que nem aquelas pastilhas, assim, de salgadinha, de polvilho. Não, mãe, eu não sou assim brindadíssima, não. Tem que tirar o excesso aqui, né? Cuidado aí, mãe, que tá gravando. Ah, a cabeça na frente. Eu ia colocar umas batatas pra assar. Hã? Eu ia colocar umas batatas no forno pra assar. Pobre não consegue fazer um negócio só, né? Não. Tem que fazer várias de uma vez. Mãe, cuidado que a margarina tá aberta em cima da mesa. A farinha tá aberta. Mas você tá gravando isso aí? Tô. E falando? Ui! É a realidade das coisas, mãe. O que é que eu vou fazer?
gente, ó, tá aqui. Só que eu deveria ter colocado numa forma menor, mas não tem aqui em casa, né? Então é isso. Vou colocar ele pra assar. 35 minutos. Lá, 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 lá. Delícia! No 180 graus. Né, mãe? Não sei. Você não sabe a temperatura, não? Eu sei. Aparece aqui, mãe, pra falar pro povo que eu sei fazer as coisas na cozinha. Aparece. Vem pra cá. Aqui. Ui, com a blusa do lado avesso. Vem. Não, então tira. Vem, mãe. Vem mesmo. Já falei. Eu já falei que tá com o lado avesso. Aqui. Cancela isso aí. Volta pra cá. Volta pra cá. Mais pra trás. Minha mãe tem um pouco de dificuldade de enxergar. Então é isso. Pra lá. Não, mãe. Aqui. Aqui. Pronto, é. Fala pra eles que eu sei cozinhar. É, quando ela quer, ela sabe fazer uns pratos deliciosos, muito gostosos. É isso. Mas quando não quer também, também faz não tem quem me faça querer nem salário. Tchau, tchau. Blogueira ela. Então a gente vai esperar agora, tá bom? Minha mãe quer fazer, o que a senhora quer fazer? Quero fazer biscoito. Biscoito salgadinho pra mim comer agora. Delícia. Então só vou deixar porque eu gosto, tá bom? Aquela cozinha é sua, né? Então tira aí essa meleca daí. Olha que abuso. O brownie começou a cheirar. Eu pensei que não ia cheirar, menina. Tava sem cheiro de nada. Eu falei, acho que não vai dar certo. Tô cheirando. Será que eu devia? Tava, né? Não, tá. Vou botar as batatas aqui. Desligou o fogo? Não. Não, tá, né? Muito bonito. Tá bonito, pai? Quero ver sabor. É, mas tá bonito. Gente, este é o resultado do meu brownie. Tá. Bota cheiroso. Fé, Denise? Eu boto. Tá cheiroso. Vai cortar, não? Vou cortar. Quero ver. Pera aí. Gente, este é o momento, hein? Cara. Parece um bolo que não cresceu. De chocolate. Nossa, muito bom. Eu arrasei. Tá bom, meu bolo? Não quero pizza. Não. Minha mãe vai comer o negócio, o brownie, sem poder. Vou provar. Muito bom, gostoso. É doce, né, menina? É. Precisava de um negócio amargo. Quer, pai, um pedaço? Eita, chega, diabetes sobe. Gente, é isso, brownie super. Super doce, já vou avisando, super doce. Acho que dá pra diminuir na quantidade de açúcar. Inclusive, eu vou até dar uma olhadinha, assim, se, né? Enfim. Ontem, enquanto o brownie tava meio quente, eu senti que tava muito doce. Mas hoje, quando fui comer, tá perfeito. Tá tudo certo, vai na fé. Mas assim, se tivesse um pouquinho mais amargo, acho que seria melhor mesmo. Mas assim, perfeito. Mas eu amei, eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Eu quero compartilhar mais a minha vida com vocês, não apenas cabelo, não é mesmo? Porque todos nós somos mais do que cabelo, embora eu goste muito de fazer vídeos de cabelo, né? Inclusive, meu cabelo está muito bonito. Esse aqui é o Day After dos Chicas. Eu amei bastante o Day After, inclusive tô com dó de lavar. Mas é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês têm alguma dica de vídeo, ah, faz tal coisa, tenta fazer tal coisa, né, né? Eu posso tentar fazer aqui, pois sou ousada. Não tô falando de talento, hein? Não tô falando de talento. Se inscreve no canal, me segue no Instagram. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!